Fala galera, então agora eu vou estar mostrando aqui para vocês a como está fazendo um reset na TV Box, ou seja, formatando ela aí para as configurações de fábrica. Então, bora lá? Então galera, primeiro nós temos que ir nas configurações da TV Box, no caso nós vem na engrenagem. Chegando aqui, nós vem nessa opção aqui, armazenamento e redefinição. Agora nós vai aqui na última opção, redefinir configuração original. Aí agora nós desce para a última opção de novo, redefinir configuração original. Aí agora nós clica apagar tudo. No momento que nós clicar apagar tudo, ela vai estar fazendo a formatação, ou seja, ela vai estar apagando e vai estar desligando e ligando, ou seja, reiniciando. Quando ela reiniciar, ela vai pedir toda aquela configuração de novo, aquela configuração padrão de idioma, a sua conta aí para você estar conectando. E os aplicativos aí vai vir somente os pré-instalados. Os outros vocês vão ter que estar instalando novamente. Então, se vocês gostaram aí, se inscrevam no canal, deixem um like, comentem, compartilhem. Valeu!